255 e W. Tem gente vindo pra cá pra cima. Aqui, ó. Dois aqui embaixo aqui, velho. Descosta. Atira, atira, porra. Derrubei um. Bom, gente. Derrubei outro. Boa. Tem mais, então. Tá na outra árvore, Juninho. Outra. Meu, tomei tiro pra caralho. Tem mais um ali embaixo, Juninho. Ai, quase. Quase eu matei ele. Ele tá aqui, tá vindo em cima de mim. Tá vindo em cima de mim. Aham. Eu tô ligado, eu vi ali, ele correndo. O cara no 165 desse ano. 165. Atrás da árvore. Eu não tenho visão dele daqui. Ah, tem. Tá indo pra S. Ó, ó. Tá aqui granada, hein. Ele vai jogar granada, ele vai jogar granada. Ele vai jogar um bagulho de fogo. Morre não, hein, Cristiano. Vou virar, vou vir, vou rococó. Ó, ele aqui, ele tá aqui. Vai. Flanqueia, flanqueia. Aí. Oi, porra, boa. Caralho. É nóis. É só eu, só eu, só eu. Tira não, velho. É nóis, velho. É o carro, vou ter carro. Estamos sem carro, vem cada moto. Não, vai dar ruim, vai dar ruim. Pega, não, pega com a moto, pega com a moto. Vai, caralho. Pega com a moto. Eita, senhora. Meu. Que pergunta. Caralho, mano. Caralho, velho. Eu falei que ia dar ruim. Sobrou, mano. Falei, mano. Meu amigo! Velho, que porra é essa? Pô, o Pisaco tá jogando em primeira pessoa, que porra é essa, Pisaco? Tá jogando BF1, irmão. Matei, tava mano. No carro, em primeira pessoa, eu vai, deixei. Vai, pegar o assunto aí tudo, vai lá. Rapaz, nem. Caralho, eu vi um maluco que parece um cavalo do meu lado. Ele agora parou de falar, e parou de andar. Não, tem um cara nesse spread aí, velho. É por isso que eu tô querendo saber, né, que o cara tá, né? Eu vi um cavalo trotando aqui, só que não sei mais onde é que o cara tá. É ligeiro. Nossa, velho, esse bagulho... Eu tenho a escara e a de cima tem o capacete 2. E tinha um colete 2 nessa casa aí que você tá. É, peguei aqui agora. Olha pros galpão ali. Tá onde? Tá aqui agora? É do lado, é do lado. A do lado é aquela que eu tava. Eu acho que é essa aqui. Achei. Algum de vocês foi na casinha de... Na ponta aqui de 3 aqui, que tem 2 andares? Não, não. Não, pode ir. Não, porque... Então fudeu. Tá muito da gente. Ai, velho. É muito bom isso. Não? Ah, então fodeu. Opa, parece que o lote cheio, parece que são container. Não. Se tiverem luteando ainda. Vou entrar na delegacia aqui, né? Na frente do hospital. Pô, não tem spawn de... Não, você já... É, só sobe. Não, sobe na moto não, né? Pelo amor de Deus. Alguém levou essa merda. Vai agarrar o carro, vai explodir, ó. Né, Joninha? Nice. Joninha, tô tirando aqui, ó. Tô tirando ela aí, ó. Pera aí, caralho. Ah, vai com essa merda aí agora também. Vai, vai, tá. Joninha é o rei do... Eu quero explodir um carro hoje. Pior que tá foda mesmo, mano, na moral. Não, velho. Já é o segundo que ele tenta, né? Vai capotar, hein. Caralho, né? Acho. É. Não consigo conectar, calma, caralho. Ah, tá. Foi mal. Tô nervoso não, tio. É, mano. Fala que tá conectado, não tô dando resposta. Caraca, mano. Olha a quantidade de player desse jogo. Um só, viu? Entendi. Tá na direita. É, direita é sua aí, ó, Cleician. Entendi. Aí. Tu derrubou ou tu matou? Fecha a porta, vamos fechar as portas, vamos fechar as portas. Eles estão lá. Aqui, ó.
É. Beleza, beleza, beleza. Eu não consigo, tu tá me trancando, tu tá me trancando. Amigo dele lá, ó. A gente tem que correr, a gente vai ter que correr. Aí na árvore, ó. Aonde? Ah, esse é. Tá morto. Vem pra casinha, vem pra casinha. Ela tá no safe. Tem um cara ali na frente. Tá morto, tá morto, tá morto. Tem mais um, tem mais um. Dois, tem mais dois. Já era, fica aí. Ah, tem dois na tua direita e dois na esquerda. Três na direita. Tenso. Tem, não tem muita coisa, só tem munição de 7.65, 5.56 e não tem muitos kits. Esse squad só dá pra jogar em 4 agora, tô com pouca vida. Tem um aqui na SW, hein? Ah, o gás, mano, fodeu. Nice. Mano, levei 3, mano. Tem um carro aqui, hein? Nossa, eu derrubei 2, derrubei 2 aqui. Ai, eu morri, velho. O cara tá despacando no cara, tu viu? Atropela ele, atropela ele. Ai, eu vou morrer. Nice, nice. Pô, tinha um cara na matilha dele. Ai, ai, eu saí. Ai, eu saí do carro. Desce aí! Ai, eu não sei nada de vida, seu cu! Tá fechando. Vai fechar, vai fechar! E o cara no meio do calma, patinho! Calma, meio, calma! Ô, Lima, eu vou morrer com você! Calma, calma! Calma, calma! A gente tá safe! Calma, calma! Não desce aí, não, Lima! Calma! Tá safe, a gente tá na safe. Não tá mais. Não, não tá não. Aí tá ali. Aí tá. Aí, aqui seria uma boa. Para aqui, para aqui, para aqui. Parou. Ui, ui. Meu Deus do céu, o sangue de Jesus. Aqui tá bom, aqui tá bom.